Fala, YouTube! Aqui quem fala é Curtis Gui e hoje estou trazendo mais um vídeo para o canal sobre microvolts. Esse jogo que é grátis e vocês não precisam saber mais nada sobre ele, já que ele é grátis. Eu não vou falar muita coisa porque vocês sabem que eu sou grátis, é só isso. E o Melo morreu de uma... Ah, verdade. Melo falando. Se apresente aí primeiro antes de eu chegar. Fala, galera, grátis, beleza? Esse aí é o João. E hoje estamos aqui fazendo um vídeo de... já falei isso, né? Microvolts! Tá bom. Toma! Oh, você é aquele ali que tá na janela? Não. Tá bem que é, hein? Ah, perdi uns kills legal agora. Tem que fazer graça. Mas eu peguei um kill super da hora. Nossa, velho. Você vai ver no vídeo. Ficou super legal esse vídeo. Tá arrebentando essa véia aqui? Não, tô arrebentando. Aê, fui pro seu time. Ê, frescura de morrer, hein? Esse ré foi meio estranho. Agora eu percebi que o nosso time é o vermelho, então nós temos que matar. Rapa tudo! Esse time deathmatch meio nada a ver, né? Tipo, como eu era do time azul, então eu sei onde é que o povo fica. No subterrâneo, no subterrâneo. Vai com... Eu tô atrás de você, camisa sniper. Se é que você me entende. Eu não te entendi, mas tudo. Vai na frente. Ah, eu tô atirando aqui. Arrebenta, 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 arrebenta. Matei um, matei um, matei um. Atrás, atrás. É, obrigado por dar cobertura. Ah, deu um headshot aqui, vai. Ó, oh, Mela, dando headshot de rifle. Coisa mais difícil do jogo. Cara. Varando! Nem escutei som! Nossa, o tiro daqui vai retinho! Não é igual pro bate-arma. Nossa, é muito longe, mas... Ah, eu também que eu dei. Deixa eu falar, eu fiquei muito tempo fora, voltei agora e resolvi gravar esse vídeo. Eu ia fazer uma série de Minecraft, só que meu... Só que a pessoa com quem eu ia fazer essa série... É... Foi da bunda, ele não pode estar aqui. Então, eu tô gravando um vídeo com a pessoa que sobrou, né? É, vamos andar junto, vai, vamos andar junto, que não tá dando certo. Vai, vamos. Eles estão 7 kills na nossa frente e eu morri 5. Oh, esse aqui é o C, vem aqui, ó, me segue. Eu não, mas tá de sniper. Vai. Eu vou então de... Não tem ninguém lá. Esse sniper é confuso, porque quando eu tiro pra mirar, eu miro de novo. Toma na arma. Não foi na cabeça. Alguém viu que eu fiz? Todo mundo viu. Eu peguei uma sniper pra matar o cara que tava na minha frente. Mas agora, velho, eu preciso pegar um skill de sniper, velho. Eu quero pegar um skill de sniper. Porque pegar aqui um sniper só foda pegar aqui um sniper. Ali, ali, dá o rosto. Dá o rosto. Dá o. Carvão. Onde você tá? Você tá morto? Não, eu não. Eu só durmo por um tempinho. Quantos segundos? 5 segundos. E daí eu já acordo. Nossa, que susto! Me acordo verde ainda. Nossa, belinha verde em volta. Vai ser legal se eu fizer na vida real, né? Não, minha minigun não tá atirando, minha minigun não tá atirando. Porque a minigun não gosta de você. Falei. Você não queria me humilhar? Não queria acabar com a sua vida. Mas teve que ser assim. O destino de mim. Preciso esperar no mínimo um kill aqui. Peguei, peguei um pulmão na perna. Caramba, bando de viciado, isso vocês são. É. O time não deixa ninguém. Fala que não é ruim logo, ó. Eu sou ruim, mas o Melo é mais. Eu vou morrer porque tem que. Toma na nuca. Tá gorda. Palhaço, tá comendo que você matar eu? Nossa, esse gordo acho que pode matar eu, isso é impune. Peraí, peraí, peraí. Pera, por que o microgun não tá atirando? Não gosta? Não gosta. Nossa, o cara grudou uma lança granadeiro em mim.
tá indo pelas costas agora. Deve ter matado uns três já. Ó, dois, três agora. Admira minha ruindade. Ninguém admira a ruindade. Eu também admiro essa ruindade. Toma na nuca, palhaça. Essa gorda do banho na parede. Classification, classification. Beleza. Justo quando eu tô com a minha supremacia, minhas balas acabam. É justo. Vem aqui, vem aqui, vem aqui, vem aqui. Mira. Ah, pá, pera aí. Opa! Eu vi você, gorda. Você me matou. Nossa, esse jet full tá na nossa sala, velho. Olha, não, só porque não entrou, falta só três, pô. Pra nós virar. Mas é bom, não é? Não é muito. Adoro o Crazy. Ah, essa gorda comete o mesmo erro que eu. Em vez de pegar shot, e não pega sniper. É que tá perto os números. É 3 e 4. Meu. E quando eu jogava qualquer outro FPS, eu configurava pro 4. Isso é minha. Velho, o cara é Chames, mano. O cara não é Chames. O Mito se abriu. Sabe o Tentem? Sabe o Tentem? Sabe o Tentem? Sei. Quem é Chames? Quem que usa chames em microvolts? Eu! Ah, tá explicado. Peraí, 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 caiu no rosto. Ah, pronto, acertei. Olha, ela é muito chames! Nossa, muito bom! Admite que você é ruim! Ah, também ele é ruim. Eu sou ruim, admito, velho. Você é ruim? Claro que eu sou, não prego. Fiquei mó tempão pra jogar. Eu não jogo isso! Eu vou atrás de você. Você lambe isso, por isso você tá na mesma sala que eu. Vou ficar aqui do seu lado, só pra roubar frag. Opa! Esse aqui é meu. Ah, roubei! Pronto, falei! Ai, tem alguém atirando. Morre aí, pai. Véio, eu queria usar o chip, mas o chip é muito ruim. Pandora é Mike, velho. Pandora é horrível. A única coisa que eu não gosto nesse jogo é que não dá pra trocar de classe durante a partida. Igual Team Fortress? Igual, idêntico ao Team Fortress. Esse jogo devia ser o Team Fortress. Ela, aquela gorda ali, acho que eu não vi ela. Haha, palhaça. Peraí, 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 peraí. Encosta, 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 encosta. Lá. Opa! Nossa. Peraí, peraí, nós tá ganhando por 3 kills. Eu vou fazer o final kill. De machadinho. Quer apostar quanto? Final kill? Final kill. Eu vou ficar do lado seu. Cadê você, mano? Eu não. Você roubou meu kill? É! Eu não, mas você nem na rua. Mano. Pra roubar meu kill de verdade. Para, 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 ativa a supremacia. O povo vem muito gostinho. Dentem indo, dentem indo atrás. Dentem indo, dentem indo, dentem indo. Dentem indo aí, tá? Tem? Dentem. Ah, dentem, é o nome do cara. Ah, eu não vou fazer o Final Kill Cut também, só porque... Eu falei? Só que você me seguir. Fazer o Final Kill Cut de sniper. Só tem uma chance. Eu vou me matar, eu vou me matar rápido. Ah, falta um kill pra nós ganhar. Não, nós ganhamos, justamente, não valeu. Não valeu. Ganhamos justamente. Não valeu. Não valeu, faltou um kill, não valeu. Não valeu, não valeu, não valeu. Não valeu, não valeu, não valeu. Tá, 11/18, depois de um século sem jogar. Então é só isso. É, acho que eu vou terminar esse vídeo por aqui, o que você acha? Eu acho uma boa, ótima, ex-supremacia, má ideia. Mas ninguém importa pra sua opinião. Então é só isso, pessoal. Valeu, falou. Fala aí, Mel. Falou.
O canal dele vai estar na descrição porque ele é preto.